Organizou pra mim as coisas aqui, isso aqui, pô. Mais uma aqui, ó, nessa aqui. Já tá indo embora? Então vai. Eu ia sair fora do, ó, vocês dois foram o primeiro e o segundo, aí comprei, ia ficar fora do. Renato Araújo ou só Renato? Mas Renato, você Renato. Ah, que é isso? Eu que eu vamos aqui, tá? Eu que agradeço. Beleza? Beleza? Porra, por que tu fala de velho? Tem que falar. Outra jornada. Vai, vai com Deus. Pega a cabeça da velha. Vambora já? Não, mas eu vou pagar. Tu vai ficar? É. Meu presidente Tarcísio Noir, rapaz, brincadeira. Obrigado, Matheus. Muito obrigado, meu. Muito obrigado, você vai ficar aí com o Mauro? Vai, você vai tomar isso? Gostou, Fernandinho? Gostou? R$200, tu consegue jantar e só para os problemas. Consegue jantar aqui com o dedo na mão. Tá bom? Rubi! Rubi, um abraço. Rubi, Rubi. Meu bem, meu bem, meu bem. Eu 58, 5 anos atrás.
apostarão aqui por quase de chamar. O Hermes Costa e o Rubens, daqui apostarão aqui, viu? Vai ficar um pouco. Daqui a pouco é só por aí. Então segura aí. Segura o presidente, senão é isso. A primeira final da tinha aqui, era tudo e isso aqui é tudo junto, isso aqui é tudo junto, junta tudo aqui. Isso aqui é tudo. Né? Esse é o segredo. O cartão já está vendo aqui, já está pronto. Fiquem à vontade. Senta aí, senta aí. Cadê? Tô pode beijar a porta, pode chupar a pode chupar a não, mas ele tem compromisso. Fala pra mim, vai? Tá, fica perto aí que eu vou. Como é você trouxe meu comandante agora? Tá, tá. Você não vai. Agora, meu comandante, meu eterno comandante. Já pode ir. Ai, isso, agora vamos abrir aqui para tirar a primeira conta e vai tirar a vaga. Que maravilha, né? Bota a comida. Bota a comida. Bota a comida. Doutora Marlene, eu só tô vendo. Então, gente, se é o prefácio do posto, ele não vem de um livro. Entendeu? A coisa de boa, Marcelo, bem-vinda. Muito obrigado. Obrigado. Hã? Vou testar. Obrigado. Cana, né? Nenhum deles, eu sou contra ninguém, eu não sou contra ninguém, aqui só falo nada, nem pró, nem contra.
Mas mandou o filho. E aí,
porque eu também vi o produto de você falou, né? Porque você não tem isso com o tempo, viado. Porque você é pra você ver, você é responsabilidade aí, nesse negócio. Tá bom? Obrigado, você já tá vendo aí? Obrigado.
Vale,
esperança de um Brasil melhor, mais humano. Brasília, 10 de agosto de 2017. Voltou. Yeah.